AgroPodas. Parceria, credibilidade, compromisso. São mais de 24 anos atendendo com excelência. Somos além de preço, reconhecemos o valor do seu trabalho. Chega cá, a gente sabe o que você precisa, agricultor. AgroPodas. O campo forte, o vale mais forte. Petrolina e Juazeiro. Ser agricultor é se dedicar diariamente, é alimentar o mundo, é se orgulhar de trabalhar na maior indústria a céu aberto. Ser agricultor é agregar, agregar o amor à terra, a uma profissão, à família, para preparar o futuro e perpetuar o seu legado. Pensando nisso, a BASF, que está sempre ao lado do produtor, agregando conhecimento, tecnologia e produtividade, está lançando o Agrega, o novo programa de relacionamento, que oferece uma prateleira exclusiva de produtos e serviços para agregar ainda mais em todos os âmbitos da vida do agricultor e agricultora. Para os negócios, para a família e, claro, serviços e produtos socioambientais. Tudo isso disponível em um site de acesso fácil, também na versão mobile. E para ter todos esses benefícios, você só precisa se cadastrar no portal do programa www.agrega.basf.com.br. A cada R$1 em compras de produtos BASF nos distribuidores participantes, você ganha um ponto para acumular e resgatar por diversos produtos e serviços. Agrega, o novo programa de relacionamento da BASF. BASF na agricultura. Juntos pelo seu legado. BASF. We create chemistry. Boa noite a todos. Meu nome é Cícero Cruz. Sou consultor técnico da AgroPodas. Aqui na região o pessoal me conhece por Peixinho. Vamos dar continuidade à nossa live, o segundo momento da nossa live. Gostaria de agradecer primeiramente a Deus e agradecer a Deus pela oportunidade de estarmos aqui juntos para realizar mais um momento dessa live. Gostaria de agradecer a BASF e a AgroPodas. Gostaria de agradecer o DM da BASF, Maurício Souza, o RTV Ivan Facioli, o diretor da AgroPoda, Carlos Furusato, e toda a equipe da AgroPodas, o nosso gerente, Wagner. A AgroPodas, pensando sempre no desenvolvimento do Vale do São Francisco e o crescimento da nossa região, trazemos hoje para a nossa live o professor Aleomar Albuquerque, com o tema Tecnologia de Aplicação, Mitigação de Erros. Professor, boa noite. Boa noite, professor. Boa noite. É um prazer ter o senhor aqui novamente para dar continuidade à nossa live, um segundo momento sobre tecnologia de aplicação. Boa noite a você e a todos que estão conectados com a gente, a equipe da BASF, que está nos acompanhando, ao nosso amigo Carlos Prossaco, sempre preocupado em melhorar a tecnologia na região de Petrolina, e estamos aqui à disposição. Vamos iniciar nossos trabalhos. Vamos iniciar aí a live com o vídeo institucional da BASF e da AgroPodas. Na hora que estiver pronto aí, por favor, podem soltar o vídeo. Professor, pode dar início. Não vai passar o vídeo agora, não? Já passou. Pode dar início. Então, vamos lá.
Na parte 1, nós falamos até a parte de pH, tá certo? E falamos sobre a necessidade de corrigir o pH, sobre os valores mínimos de pH, que é 4, que é para não dar fitoxicidade, e o máximo que é 7, para não dar hidrólise. E hoje vamos continuar, na parte de agora, tratando ainda do pH, né? E dizendo que a sequência de preparo de uma calda é a seguinte: vamos colocar água no tanque, no mínimo metade do tanque com água, até no máximo 2/3, em seguida coloca os defensivos, seguindo aquela sequência que eu falei, a sequência de produtos conforme a formulação, na lava anterior, coloca os espalhantes, né? E em seguida você completa com água. Só depois de todo pronto é que você vai tirar uma amostra desse tanque e ver o valor do pH, porque o pH tem que ser o pH da calda pronta. Depois de você aprontar a calda, você tira o pH, porque os produtos, eles vão interferir no pH. Alguns sobem bastante, outros baixam bastante e alguns outros não alteram o pH. Como se mistura, e a própria mistura de produtos pode aumentar muito ou baixar muito o pH. Então, depois de aprontar o tanque, você tira uma amostra em um vasilhame limpo, evidente, um copo descartável, um copo de vidro, se tiver, você faz o pH, só depois que você vai estabilizar esse pH, tá certo? Então, essa é a sequência. Você nunca vai corrigir o pH primeiro, não. O único que se faz é a correção do pH, tá certo? E como é que você faz para medir um pH? Tem duas opções. Uma é com a fita, certo? Que é muito útil, muito prática, não causa erros. Ela não é tão precisa quanto um pHômetro digital, mas ela te dá uma precisão de meio ponto. O segredo qual é? Você vai colocar a fita em uma amostra da calda pronta e aguardar no mínimo 2 minutos para que haja reação da fita. É um erro muito grave, isso acontece muito, de pessoas colocarem a fita na água e imediatamente tirar, como se fosse uma quantidade elétrica. Não, você tem que esperar pelo menos 2 minutos com a fita dentro da calda pronta. Ela vai reagir, a fita com a calda, depois você compara com a cartela que acompanha essa fita. Se o pH tiver no valor de 4, 4,5, 5, você anota esse valor, né? 7, 8, não interessa, você anota, né? Ou decora. O outro método é você medir com o pHômetro digital. O pH digital, ele é muito bom quando você quer precisão, mas ele tem alguns problemas. Por exemplo, se o bulbo que mede, que é um bulbo de vidro, estiver sujo com cobre, por exemplo, ou com boro, ou com fósforo ou zinco, de algum adubo foliar, se o bulbo estiver sujo, vai dar um erro muito grave no valor do pH. Ele é preciso ter precisão de valores, pois vai dar 4,55, 6,11, é preciso demais, né? É 0,01 a precisão dele. No entanto, se o bulbo estiver sujo, não estiver muito limpo, vai dar um erro. O que acontece outro erro? O pH digital precisa ser calibrado em pH 4 e em pH 7, pelo menos a cada 15 dias. Certo? Se o uso for muito intenso, todo dia, você tem que calibrar semanalmente. Certo? Se é mais ou menos o uso, 15 dias. Se usa raramente, você calibra cada mês. Tem que calibrar de solução própria. Certo? Outro problema. As baterias do pH digital têm que estar novas. Se elas estiverem velhas, elas vão dar valores também errados. Fica falhando. Então, o pH digital, ele não é muito recomendado para o campo, onde as pessoas não têm habilidade de uso. O melhor é a fita. Para quem quer precisão e tem habilidade de uso, calibra, lava direitinho, troca as baterias. Aí o pH digital, ele é o ideal. Professor, é muito comum a gente rodar os produtores e sempre encontrar o pH digital quebrado, né? E aí realmente vai com isso que o senhor está falando aí, essa questão da utilização, né? Particularmente, meu bichinho, eu no campo, eu recomendo que use a fita. Professor, já falando desse tema de pH, eu tenho aqui uma pergunta aqui do nosso participante aqui, Jean, da Fazenda Frutares, que ele nos pergunta aqui: dizem que hoje os produtos não precisam mais de redutor de pH. O que é que o senhor me fala sobre isso? Mandei o Jean, né? Jean.
Possivelmente você viu alguma matéria na internet postada recentemente por pessoas sem conhecimento técnico, dizendo que não havia necessidade de você regular pH de calda. Isso é uma fake news, isso é uma mentira, isso é de pessoas despreparadas, pessoas que não sabem o que é agricultura e querem aparecer. Cada dia mais, há necessidade de você regular pH. pH é uma necessidade química dos defensivos químicos. Não é uma questão só agrícola, é uma questão química. Toda molécula química, ela tem uma faixa de estabilidade da molécula. Às vezes de 4 a 7, de 5 a 6, de 4 a 8, de 4 a 5. Não interessa, todas têm uma faixa de estabilidade. Para que a molécula continue íntegra, ela funcione como um defensivo agrícola íntegro. Senão ela vai quebrar, vai dissociar e vai virar substâncias que em mistura lá no tanque poderão se rearranjar, reajustar e formar novas moléculas, que ninguém sabe o que é que vai dar, se é herbicida, inseticida ou se é água suja. Então, há uma necessidade de você medir e você regular o pH cada dia mais. Principalmente, hoje é que precisa, porque as moléculas são cada dia mais modernas, são moléculas mais eficientes, mas também são moléculas mais frágeis. Né? Não são moléculas de alta estabilidade, são moléculas, a maioria, sistêmicas, a maioria é com alto risco de resistência. E um erro de pH pode induzir uma resistência muito alta, baixar a eficiência e induzir uma resistência muito alta. Então, corrija o pH, meça e corrija o pH rigorosamente, de preferência todos os dias, todos os tanques, tá certo? Então, não considero isso aí ser fake news, é mentira. É coisa de pessoas desavisadas e mal informadas. Às vezes até maldosas. Vamos lá, bichinho. E como é que eu faço para corrigir um pH? A primeira regra. Você só vai corrigir um pH se houver necessidade. Se você medir o pH da sua calda e ele está, por exemplo, entre 5 e 6, 5,2, 5,5, 5,8, foi até 6. Se está nesses valores ideais de estabilidade, de alta eficiência, não precisa mexer em pH. Você vai corrigir o pH se houver necessidade. Se a tua molécula estiver com pH em 4, e você precisar corrigir esse pH para cima, ou está em 2, ou 2,5, ou 3, ou 4, está abaixo de 4, você precisa elevar o pH. Então, a correção de pH não é só baixar, não. A correção do pH também, às vezes, é elevar o pH. É aumentar o pH da calda. Nesses casos, se eu tenho uma calda com pH muito ácido, que vai dar fito. Abaixo de 4, todos dão fito. Alguns chegam a derrubar flores, a queimar folhas e manchar frutos. Como é que eu faço para elevar um pH? Você vai usar o adubo foliar boro a 10% líquido. De preferência, de empresas sérias. De empresas que realmente, quando colocar no rótulo lá, boro 10%, tenha 10%. Não é 0,5%, não é 2%, não. É um boro de alta qualidade, de uma empresa séria, que te dê 10% de boro. Você vai usar microdoses, não é as doses de adubo foliar, que às vezes está lá, 200 ml para 100 litros, 100 ml para 100 litros, às vezes eu uso até mais do que isso. Alguns recomendam 250, 315 ml por 100 litros, devido à situação da cultura, tá certo? Não são essas doses altas, são pequenas doses. Às vezes, em 100 litros de calda, vai pegar 2,5 ml, 5 ml, porque o boro é um produto que tem uma capacidade muito elevada, de corrigir pH baixo para pH alto. Então, você começa com pouca dose, 2,5 ml, 5 ml, e vai aumentando até chegar no valor que você quer. Quem vai dizer a dose não sou eu. Quem vai dizer a dose é a mistura que você fez, é aquele dia, aquele momento. Aquela mistura está lá, a água, mais os defensivos, deu um pH de 2. Você coloca, às vezes, 5 ml, é suficiente. Mas está num pH de 3, pode pegar só 2,5 ml, só 2. Então, depende muito da mistura. E de outros fatores também que eu vou falar mais na frente. Mas você eleva o pH do boro. Lembrando, o boro, ele eleva e estabiliza. Ele não volta mais o pH. Para você retornar um pH, digamos que você estava em pH de 3, você elevou. E esse pH subiu para 5 ou 6, quando parou. Mas se você subiu para 8, 9 ou 10, você vai ter que baixar esse pH de novo.
você elevou por uma dose muito alta de boro, tem que baixar. Aí para baixar vai dar muito trabalho. Aí você precisa talvez se gastar 3 ou 4 vezes mais a dose de um redutor bom. Porque o boro é uma molécula que ele eleva pH e estabiliza. E é muito duro você quebrar a molécula do boro. Então, vá corrigindo com pequenas doses. Né? Mas todo canto o pH é alto. Não. Mesmo que você tenha um álcool pH alto, você pode fazer uma causa de pH muito baixo. Então, muito cuidado. Principalmente as pessoas que têm o costume de botar adubos foliares em mistura, que eu já aconselho, mas alguns fazem. E nessa questão de estar foliar, você pode reduzir demais o teu pH, que dá problema. Então, vai elevando com o boro, né? Até o valor que você quer. Chegou no valor, você para, que ele estabilizou. E se eu quero corrigir um pH alcalino, está lá em 8, 9 ou 10? Eu estava lendo um trabalho hoje, de uma faculdade lá de Portugal, e o pH de lá estava dando 10.4. Você imagina, em 10.4 tem uma mulher que funciona. Eles mostrando a correção disso aí, né? Como é que corrige. Então, se está muito alto, você tem que reduzir. Você tem várias opções para você reduzir. A primeira delas é você usar um adubo foliar barra de zinco. O zinco baixa pH, né? Qual o valor que você quer? A dose, que vai dizer a sua mistura. Só que o zinco, ele recupera o pH. Se você demorar ali meia hora pulverizando, você começa com um pH de 5, por exemplo, se estava em 8, você baixou para 5, depois de meia hora, começa a recuperar e vai voltar a ser 8. Então, não é o mais recomendado. Se tiver outro produto, o zinco baixa. Mas é bom procurar um produto que seja um redutor estabilizador, porque o zinco é só redutor, ele não estabiliza. Ele reduz, mas a cauda recupera o pH anterior 15, 20 ou meia hora depois. Né? Quando você quer reduzir um pH alcalino, que aí é o correto, com um redutor estabilizador, e no mercado brasileiro tem muitos, a maioria das empresas que trabalham com adubos foliares, elas têm bons redutores estabilizadores. Então, quando redutor estabilizador, é aquele que reduz e estabiliza. Se o pH estava em 9, ou em 10, ou em 8, e eu coloquei lá a minha dose, digamos, 10 ml para 500 litros, ou 10 ml para 100 litros, mas é a cauda, não sou eu, é a água, é a cauda, é a situação que está lá. Né? Então, você reduziu para 5 ou 6, ele reduziu e estabilizou. Ele vai até você secar o tanque com esse pH estabilizado. Então, tem a diferença que as pessoas pensam que ele é tamponante. Né? Isso aqui são os redutores estabilizadores. Muito bons no mercado brasileiro, tem vários e vários e vários produtos bons. Mas tem muito produto também que não funciona. O ano passado, a gente fez um teste com 14 produtos produzidos por empresa de São Paulo e só 2 funcionou. Dos 14, só 2 reduziram. Os outros não reduziram. É? Então, eles dizem que são, mas você vai colocar na cauda e não reduz. Então, precisa de uma dose muito alta que fica ideal você colocar. Então, compre redutores estabilizadores de empresas sérias, de empresas boas. No mercado de petrolina aqui tem grandes empresas revendedoras. Agropodas é uma, Agrologística é outra. É? E tem outras empresas também que têm produtos bons. Então, sempre procure produtos de alta qualidade que são redutores estabilizadores. A quarta opção é quando você tem um pH que ora está baixo, ora está alto. Você não sabe como é que está a sua cauda. Tem disso que baixa, tem disso que sobe, porque muda os produtos, muda a qualidade da água. Então, se você tem uma situação dessa e você trabalha com produtos de alto valor agregado, por exemplo, uva, flores, morango, né? Alface americana, alface crespa, alface verde, que são produtos muito sensíveis, então você prefiro que você use um produto chamado tamponante de pH. Qual é a diferença que tem entre tamponante e o redutor estabilizante? Porque o tamponante, ele tem na sua composição moléculas ácidas e alcalinas. Se você botar, por exemplo, numa solução de calda que está em 3, que está muito baixo, quem vai liberar do tamponante é a parte alcalina. E ela vai elevar o seu pH para o valor de 5 a 6. Mas se por acaso a sua água estiver em 8 ou 9, quem vai ser liberado do produto tamponante é a parte que é ácida, que vai baixar o teu pH para 5 ou 6. O tamponante, ele tem a característica de tanto ele eleva pH, como ele baixa pH. E ele mantém sempre na faixa de 5 a 6. A dose, que vai dizer, é a situação de vocês aí. Em geral, são doses muito baixas. São produtos um pouco mais caros do que um redutor comum. Né? É evidente que tem que ser um pouco mais caro pela tecnologia dele, né? Pela composição dele.
mas ele te dá a garantia de que você não erra o pH. Professor, quem trabalha com rosas, por exemplo, se obriga a usar um tamponante. Você não pode correr o risco de você, de repente, ter uma solução ácida ou muito alcalina, que sai manchar a rosa. E rosas, de valor agregado, é elevadíssimo. A mesma coisa é para uva. Se você não quer manchar uva, você lança a mão de um tamponante. Ou então você mede todo dia e usa um redutor estabilizador. Professor, são as opções. Professor, tem um participante aqui da nossa live, é o consultor de manga César Libório. Ele pergunta aqui: o sulfato de zinco para reduzir o pH pode ser o sulfato de zinco ou pode ser um zinco a foliar? Olha, eu não gosto de sulfato de zinco porque tem enxofre. É? Então você usa um zinco foliar, de alta qualidade. Muito cuidado, porque você já vai estranhar porque é que eu falo sempre qualidade de foliar. Vou dizer por quê. O Brasil tem hoje mais de 2.400 empresas de adubo foliares. Então você tem da melhor qualidade das empresas sérias, como tem também dos piores. Aqueles que fazem foliar para enganar os produtores. Então você compra um zinco foliar, puro, de alta qualidade, tem no mercado vários. Por exemplo, tem compacto de zinco, tem vários outros por aí que tem composição de zinco elevada, do que sulfato de zinco. Porque sulfato de zinco tem enxofre, e o enxofre vai interferir demais. Principalmente se você tiver alguns produtos que são muito sensíveis a caldas sulfurosas, Aí você bota um enxofre desse aí, mais um cálcio, fica uma calda sulfocálcica. E os defensivos, a maioria dos inseticidas, não suportam calda que tem enxofre, Tem esse outro problema também, você pode viabilizar. Então, use um zinco foliar, Se tiver puro, melhor ainda, um zinco puro. É fácil encontrar no mercado isso. Mas o meu conselho é que você use um redutor estabilizador. É melhor. Onde o preço é parecido, não muda muito do redutor para um comum. E o redutor estabilizador, ele te dá garantia de estabilizar a sua cauda. Tá ok? Tá ok, professor. Vamos lá. Então, você quer segurança? Usa um tamponante, para você não ter erro. A dose você define aí, Que aí você, geralmente o tamponante pega um valor muito baixo e é um produto de alta qualidade, E tampão no pH de 5 e 6. Tá bom? Mas vou pegar o seu pH, senão... Não, pode continuar, professor. Espalhante adesivo, O que é importante você saber? Primeira coisa, a qualidade de cobertura de uma folha, Quem vai lhe dar é o espalhante adesivo. E fazer com que a dose que você colocou lá funcione bem. Uma boa pulverização, ela tem que ter um bom espalhante adesivo. Eu particularmente recomendo que você use o espalhante adesivo siliconado, que tem 100% de silicone. Tem vários produtos no Brasil que são 100% de silicone, e tem aqueles que possuem silicone dentro. Os que possuem silicone, geralmente está em 6, 8 a 10% de silicone. O 100% siliconado, ele tem 100% de silicone. No caso da base, ela comercializa, que não é dela a molécula, mas ela comercializa o breakthrough. A palavra breakthrough, traduzindo de um bom inglês para um português não tão bom, seria de um lado para o outro, ou de ponta a ponta. Então você coloca o produto na face superior de uma folha dessa aqui de pimentão, por exemplo, que é uma folha de molhamento difícil, que é muito cheirosa, como o café também é muito cheiroso, como o repolho também é muito cheiroso, Já a manga é melhor de molhar, a uva é melhor de molhar, mas tem culturas que são muito difíceis de molhar mesmo. Ele pega, você pulverizou na parte superior e ele transporta pelos espaços intercelulares para o outro lado da folha. Pois se diz de ponta a ponta, de um lado para o outro. Se você pulverizar na face inferior, também ele vai subir. Esse tempo de transportar de um lado para o outro é, em geral, de 20 a 30 segundos. Você pode fazer um teste. Em uma folha de abóbora, por exemplo, você aplica com um breakthrough e você marca ali 15 segundos e vira a folha, você vê que do outro lado chegou o produto. Porque ele é um transportador, ele é um espalhante adesivo, muito bom, e transporta o produto de um lado para o outro. Produto 100% siliconado. E a dose que eu recomendo dos siliconados é de 25 ml para 100 litros de calda. Às vezes, nas embalagens, tem um valor muito mais elevado. Porque, às vezes, o cálculo é feito, por exemplo, para cebola e alho, que são culturas de molhamento muito complicado, para controle de trips. No caso de controle de trips, você pode aumentar um pouco esse valor, Porque a folha da cebola, ela é tubular, lisa e cerosa, E embaixo é uma bica ao contrário, inversa,
e o tempo se esconde bastante nas axilas. Então você tem que colocar um pouco mais de silicone para transportar melhor o produto, né? Mas na cultura de uva e manga, você trabalha com 25 para 100, que é suficiente, dá um molhamento extraordinariamente bom. Aí você vê uma folha sem molhamento, sem espalhante, com espalhante comum e com um siliconado. A diferença de cobertura. Isso é visual no campo, né? Se aplica com e sem silicone. Esse outro comum que eu estou colocando aí é o chamado 4 em 1. Né? Eu peguei um que é antideriva, anticompactante, antiespuma, e tem silicone. Mas ele não tem a qualidade que tem o silicone 100%. Né? Alguma pergunta sobre isso aí, não, né? Não. Vamos lá. Vamos falar um pouquinho agora sobre dose. Que sempre é uma polêmica muito grande a questão de dose de defensiva agrícola. Professor, né? Só uma perguntinha. Em relação aos coadjuvantes, né, siliconados. Então, o senhor acha que é interessante, o melhor, esses que têm uma série de propriedades, siliconados, surfactante, esses aí são os produtos que, na realidade, quando você coloca eles, ou você utiliza, algum desses fatores aí vão ficar um pouco deficiente. É isso que você falou? A minha restrição principal, para vocês entenderem, é aqueles que são redutores de pH, mais silicone, mais antiespuma. O que é que acontece? Se eu não preciso reduzir pH, eu não vou usar um desses 3 em 1 ou 4 em 1. Se ele é um redutor de pH, eu não preciso, eu não vou usar. Mas eu preciso ter o espalhante adesivo. Eu preciso ter o antiespuma. E às vezes, por exemplo, se eu tenho um pH muito alto e eu preciso baixar para 5 ou 5,5, vamos pensar aqui no caso de trips, vamos ser bem prático. Eu preciso num caso de trips. Eu tenho um produto chamado Dicasol, me permita dizer o nome dele, que é um produto extraordinariamente bom para trips. Acho que o Pirate também é extraordinariamente bom para trips. Mas o Dicasol tem uma limitação de pH em 5,5. Está na bula, está na embalagem, está na recomendação do fabricante. Ele precisa de 5,5. Se meu pH está em 8, eu vou ter que colocar uma dose talvez muito elevada de redutor para poder atingir o 5,5. Ao colocar uma dose grande de redutor, eu posso estar colocando também muito anti-espuma, muito espalhante adesivo siliconado. Entendeu? Então eu posso ter um molhamento excessivo e escorrer todinho. Se por acaso eu estava em 6, vou baixar para 5,5, tenho que usar uma dose muito pequena desse produto, para baixar meio ponto só. Aí, nesse caso, o siliconado ficou pouco. Não é suficiente para poder fazer um molhamento perfeito. Então você não consegue nunca fazer um equilíbrio entre reduzir pH e o espalhante siliconado na mesma embalagem, na mesma formulação. Se o ponto é separado, é mais fácil você manobrar isso. Porque você vai botar a quantidade de espalhante necessário e a quantidade de redutor de pH também necessário. E se por acaso eu precisar elevar o pH, como é que eu vou usar um produto desse? Que já baixa pH mais ainda. Aí eu não vou colocar espalhante, porque ele baixa mais o pH. As restrições são porque você não consegue no campo equilibrar a situação. Né? Essa é a restrição que eu tenho só. Esse produto 4 em 1. Eu, particularmente, nas minhas áreas, não uso. Eu uso separado. Eu tenho lá o bolo separado. Eu tenho o meu redutor de pH tamponando separado. E tenho o breakthrough que eu uso com espalhante adesivo. Cada situação, quando eu meço de manhã, né? Ou eu meço pessoalmente, ou o rapaz que trabalha comigo mede e corrige para aquele dia e estamos conversados. Né? Tá ok. Vamos lá para a dose. Qual é o problema de dose? Primeira coisa, entender que a dose tem três tipos de dose: mínima, a máxima e a média. Né? Você tem na embalagem lá, digamos aqui, de 200 a 300 ml, ou de 1 litro a 2 litros por hectare. Então eu tenho um valor mínimo e o máximo. Dentro desse mínimo e máximo, eu posso jogar. Se lá diz que o mínimo é 200 e o máximo é 400, eu posso colocar 300. A decisão é do técnico do local, é da situação do local. Conforme a pressão da praga, conforme o tipo de planta, tipo de folha, né? Uma série de questões que são locais, que o bom senso é quem vai dizer. A experiência, a visão, né? O melhor equipamento do mundo, que é o olho, né? Que vai olhar para a planta e dizer qual é a dose que eu colocar. Né? Mas sempre obedecendo o mínimo, nunca bote menos do mínimo e nem bote mais do máximo. Mesmo que seja em mistura. Porque às vezes você chega nas propriedades, tem lá, é para colocar 1 litro de um produto por hectare e 1 litro do outro.
Tem pessoas que colocam meio de um e meio do outro, porque acham que colocando meio de um com meio do outro faz um litro. Não é assim. Eu digo isso porque eu vi isso em grandes empresas. E eles não se davam conta de que estavam colocando metade da dose de cada um. Não, a dose tem que ser cheia, que seja em mistura ou em alternância. Né? A dose pode ser mínima, pode. Mínima de um, média do outro, máximo do outro. Quem vai dizer é o técnico local. Se eu tenho uma doença muito agressiva como o míldio, o clima está favorável ao míldio, eu vou trabalhar com dose mínima? Não, eu vou trabalhar com dose máxima, meu patrão. Se eu colocar dois produtos, os dois na dose máxima. Né? E eu posso poner, mas vou colocar esse aqui na dose mínima e esse outro na dose máxima. Posso fazer isso, mas nunca menos do que o mínimo, nem mais do que o máximo. Eu já vi, por exemplo, pessoas colocando, a recomendação era um litro por hectare, colocando três. Achando que colocando três, ele ia ter uma eficiência muito grande. Não vai. Vai ter custo. Se os trabalhos de campo, os protocolos, demonstraram que o máximo é um litro por hectare do produto, não adianta colocar dois nem três. Porque esse aumento de dose não vai aumentar a eficiência. Né? Todo produto é feito a curva de eficiência, do mínimo ao máximo. Aumentar a dose é um erro gravíssimo. Mais uma vez eu vou falar sobre isso. Né? Então, sempre mantenha isso. Aí você vai me dizer, e a dose é calculada por 100 litros ou por hectare? Essa é a pergunta que vem sempre. Não sei se alguém já mandou essa pergunta aí. Né? Porque algumas embalagens vêm dose para 100 litros. Outras vêm dose por hectare. O que você deve fazer? Quando tiver dose por hectare, você vai manter aquela dose por hectare, independente do seu volume de calda. Tá certo? Professor, essa é uma dúvida que a gente encontra sempre no campo. Essa questão de dose por hectare e dose para 100 litros. Isso aí é muito constante, a gente se depara com essas situações sempre no campo. Por exemplo, vamos pensar aqui, vamos pegar aqui um produto, vamos pegar o Orquestra, que está aí nessa foto aí em cima, né? Que são duas moléculas, do grupo C2 e C3, em manga, por exemplo. A recomendação dele, de fábrica, digamos que seja, está escrito lá, 300 ml, né? Por hectare. Se você vai trabalhar com 600 litros de calda na manga, você vai colocar 300 ml em 600 litros de calda. E acabou a conversa, doutor. Mas se eu quero fazer só 100 litros, eu faço a proporção. Ora, se é 300 em 100, né? Eu vou... é 300 ml em 600 litros de água, né? Eu vou fazer a proporção para 100 litros. Né? Que eu vou dar... Eu pego os 300... Divido por 600. Vai me dar quanto? Hein? 50, não é isso? É. É? É isso mesmo? Tá vendo o cálculo que é correto aí? É. Vem de cabeça aqui. Né? Não dá menos. Repita aí, professor. Mim? Tem uma calculadora aí? Repita aí. Faça aí. Repita aí. 300 litros de calda. 600 litros de calda por hectare. Sim. 300 ml dividido por 600. Vai dar... Né? É 50 para 100. É 50 para 100. Pronto, 50 para 100. Né? 50 para 100. Se eu preço vai só 100 litros de calda. Né? Eu tenho que manter essa proporção. Se eu vou fazer o tanque para 1 hectare, eu coloco os 300 ou 600 litros. Mas se o café só 100 litros, eu divido o volume de calda pela dose que eu tenho e eu vou achar a dose para 100 litros e faço para 100 litros. Né? Mas sempre mantendo essa proporção. Né? Porque os cálculos são feitos assim. Se é para tomate, eu já mudo a história, porque eu vou usar 1.000 litros de calda. Né? Se eu vou usar, por exemplo, num plantio de feijão, já é de soja, é muito menos. Né? Se eu vou usar num alface, menos ainda. Então, conforme o porte da planta, conforme o enfolhamento da planta, né? Quantidade de folha, o porte dela, né? A dificuldade de molhamento dela, a atividade da praga ou da doença, eu vou ter que ter um volume de calda maior ou menor, né? Aí funciona o bom senso, o conhecimento, né? Mas lá na bula sempre tem de 500 a 800 litros de calda. Então você pode usar o mínimo, o médio ou o máximo. 300 a 500 ml do produto. Você pode usar o mínimo, o médio ou o máximo. Mas sempre mantendo essas relações, né? Nunca reduzir, nunca baixar muito a dose, nem elevar a dose. Não reduzir demais a calda, nem botar a calda excessiva.
Né? As bulas sempre têm isso. Nós temos que ter o cuidado sempre de olhar as bulas, de ler as bulas, e ver que sempre tem uma margem, às vezes essa margem tem até grande, às vezes, para você manusear isso. Né? Então, muito cuidado nesse aspecto de dose. Professor, um dos nossos participantes aqui da live, ele pergunta, uma dúvida, né? Para uma planta pequena, uma planta nova, ou uma planta adulta, a dose seria a mesma por hectare? Proporcional, sim. Com certeza, né? Foi o que eu falei aí. Porque se eu vou fazer uma aplicação em uma planta nova, eu não vou gastar 600 litros de calda por hectare. Vou gastar 100. Eu faço a proporção. Né? No caso, eu botaria 50 ml do orquestra em 100 litros de água e pulveriza a planta na mesma proporção. A concentração do produto na água é a mesma. O que acontece é que a planta pequena vai consumir menos calda. Vou gastar, digamos, 200 ml numa planta pequena. E numa planta adulta vou gastar 5 litros. Mas a proporção da molécula dentro da água é a mesma, meu patrão. Isso é que tem que ser mantido. Porque senão eu vou colocar, por exemplo aqui, ao invés de 50 ml do orquestra para 100 litros, vou colocar só 10. Achou que a planta é pequena. Não. Porque o cálculo não é feito para a planta. O cálculo é feito para a doença ou para a praga. A planta suporta, cara. O cálculo que é feito, a planta suporta. Não se preocupe. Né? Você mantém a proporção da água em relação à molécula. A fórmula, a concentração dela dentro da água tem que ser a mesma, proporcional. Se eu vou gastar só 100 litros de calda, porque a planta é pequena, a planta é crescida, eu vou aumentando para 120, 150, até chegar aos meus 600 litros. Mas a proporção, a relação é a mesma. Né? Seria de 50 para 100. Certo. Professor, já que a gente está falando de dosagem e, consequentemente, volume de calda, né? Nosso amigo aqui, César Libório, consultor da Manga, ele faz uma pergunta aqui, né? Quanto à questão da temperatura, alta temperatura na folha e baixa umidade, dificulta na performance das aplicações? Ah, demais. Né? Agora vamos falar um pouquinho sobre isso aqui, sobre volume de calda, né? Primeira coisa que eu preciso considerar quando eu vou definir um volume de calda, né? A densidade de plantas ou de folhas por hectare. Por quê? Vamos pegar aqui um exemplo de manga mesmo aí na região de vocês. Os espaçamentos são vários. Não é isso hoje? É. Tem 6 por hoje... 8, 6 por 7, né? O que mais hoje tem? 5 por 2. 5 por 2, né? Então você tem uma variação de espaçamento muito grande. Portanto, muda também a quantidade de folhas que eu vou precisar molhar. Então, a densidade de planta por hectare. Né? O porte da planta, se a planta é pequena, média ou grande, também varia muito. O método de condução, né? Porque essa palestra que eu estou falando não é só para uva e manga, serve para tomate, para pimentão, para repolho, para soja, para milho, qualquer cultura. Quando é conduzido, que poda é feita, qual o porte dessa planta? Né? Estado da planta, quer dizer, que é a idade que essa planta está, né? Sistema de aplicação. E o principal disso aí, tudinho, que clima que eu estou. Volume de calda não tem regra fixa. Tem conceitos, tem recomendações. Eu não posso querer que o volume de calda de uma pulverização em Petrolina seja a mesma aqui da Ibiapaba e a mesma lá no Rio Grande do Sul, a mesma em Goiás, mesmo que seja a mesma planta. Que eu vou ter, por exemplo, uma manga em São Paulo, uma manga no Rio Grande do Sul, manga aqui no Ceará, manga em Petrolina. São condições de clima diferentes. Aí vocês têm uma umidade muito baixa em vários meses do ano, uma temperatura alta, uma luminosidade excessiva. Se eu pegar um look simples e botar em Petrolina, nesse mês agora que nós estamos, às 2 horas da tarde, vai bater 150 mil looks. A planta precisa de 50 mil só. Você tem 3 vezes mais luminosidade na folha do que o que a planta suporte precisa. Né? Então, todos esses fatores, o vento, que seca muito rápido a calda, que deriva muito. Então, todos esses fatores têm que ser considerados rigorosamente na decisão do volume de calda. Volume de calda não tem regra fixa, tem recomendações. Mesmo às vezes que, por exemplo, uma bula diga que tem que ser 600 litros, o técnico local pode colocar 800 em alguns momentos e no outros 400. Porque isso. A necessidade daquele local ali exige isso. Então você considera todos os fatores aqui da planta, considera umidade, temperatura, vento e luminosidade.
para que você decida qual é o volume de calda ideal para aquela cultura, para aquele momento, para aquele mês, para aquele dia. Porque às vezes você está num dia que o sol está a pino, está 40 graus na sombra. No outro dia já vem uma chuvinha, essa temperatura cai, a umidade subiu. Então isso aí é quem manda, o bom senso, o conhecimento local. Eu sempre digo, volume de calda é decisão local, é na propriedade, é naquele período, naquele tipo de planta. A decisão é essa. E vendo, eu não e vou vendo, jamais tabelar o volume de calda. E vendo a fase fenológica da cultura, né, professor? Aqui, ó, estádio da planta. Estádio da planta é a fase fenológica dela. Porque eu posso estar com a planta recém-transplantada, ou em crescimento, ou em plena floração, ou em plena frutificação. Muda tudo, cara. Muda tudo, né? O produto que eu estou colocando, né? Eu quero uma cobertura maior, quero uma cobertura menor, eu quero um molhamento excessivo para molhar bem 100%, ou quero só passar rapidamente, né? Então, as decisões, elas são locais, sempre locais. E os consultores aí da região é que tem que ter essa habilidade, esse conhecimento, né? Técnico, esse bom senso para dizer, olha, o volume ideal nesse período agora de setembro, de outubro, novembro, é tanto de calda por hectare nessa área aqui. Na outra área que ele vai, já pode mudar isso. Porque são situações diferentes. São plantas de porte diferente. São métodos de condução diferente. Densidade diferente. Né? Sistema de aplicação. Olha, se eu for usar uma mãozinha, é uma coisa. Se eu vou usar uma barra, é outra coisa. Se eu for usar um eletrostático, já muda tudo. Entendeu? Então, as situações é conforme o sistema de aplicação também, né? Se eu vou usar um costal, que às vezes o petrolino você chega aí e tem pessoas usando costal ainda, né? Ou é um sistema de mangueira, né? Com um sistema de bombeamento fixo. Então, conforme o sistema de aplicação, o volume de calda também muda. Tá certo? Certo. Alguma pergunta? O senhor falou aí sobre o eletrostático. O que é que o senhor poderia dizer mais sobre o eletrostático quanto à questão de volume de calda? Vamos lá. Eletrostático é o melhor sistema de pulverização que existe. Mas, como tudo que vem de moderno, né, tem os seus ajustes. Não existe um sistema de pulverização eletrostático definido, padrão para todas as culturas. Isso não existe. O sistema eletrostático ele tem que ser ajustado para cada tipo de cultura, para cada tipo de condução, para cada clima. Porque tem se vendido muito eletrostático com o argumento de que você vai reduzir o volume de calda e manter a dose por hectare. Quer dizer, você vai reduzir água. Tá certo? Não deve ser vendido por isso. O eletrostático tem que ser vendido com o argumento de que é o sistema de da maior eficiência de cobertura da planta. Mas o eletrostático usado no melão é um modelo. Usado em manga tem que ser outro, em uva outro, em soja outro, em tomate outro, e por aí afora vai. Os ajustes, ele é por cultura, por método de condução. Se o tomate é determinado, é um sistema. Se ele é meio estaca, como está a foto aí, é outro sistema. Se é um envarado normal, é outro. Se é um tomate em estufa, que vai crescer 4 metros, ou 6 metros, 8 metros, muda de novo. Então, o eletrostático é o melhor sistema, desde que ajustado para cada cultura, para cada sistema de distribuição de folha. Né? Então, não tem um sistema fixo. O melão é um exemplo. O melão se usa eletrostático, mas demorou 3 anos ou 4 para ajustar. Então, é um sistema muito bom, de alta cobertura, mas precisa de trabalhos muito sérios ainda, para ajustar para cada situação. Pois é. Mais alguma pergunta? Não, pode seguir. Para frente. Vamos só ver aqui um exemplo do que é você pulverizar um plantio, por exemplo, de manga. Aqui eu estou botando produto orquestra, que tem duas moléculas, fluxapiroxade e piracostalbina. Uma do grupo C2, outra do grupo C3. Portanto, são duas moléculas que são sinérgicas uma à outra. Uma complementa o modo de ação da outra. E as duas atuam no sistema mitocondrial, inibidor de transporte de elétrons. Então, na manga, recomendação, eu botei aqui uma média, podia ser um pouco menos, um pouco mais, mas 300 ml
do orquestra por hectare. Aí veja bem, um ml do produto tem 23 gotas. Né? Se eu pegar essa dose de 300 ml do orquestra, eu vou pulverizar com 50,1 ml de fluxapiroxade por hectare e vou pulverizar com 100 ml da piraclostobina por hectare, pulverizando. Isso me dá o quê? 1.652 gotas de fluxapiroxade por hectare e 2.300 gotas de piraclostobina por hectare pulverizado. Considerando o espaçamento de manga um pouco tradicional de 6 por 8, né? Ainda tem muito aí desse espaçamento, não tem? Na região? Tem algumas áreas que ainda tem ainda, mas são poucas. Já foram eliminadas uma boa parte. E vai eliminar as outras. É, ainda tem. A tendência é essa, né? Mas vamos lá, vamos usar um sistema antigo, né? Então, 208 pontos por hectare. Dá mais ou menos isso, né? Então, o que, é que vai acontecer? Eu vou usar um volume de calda alto de 1.000 litros por hectare. Podia ser 600, 800, podia ser. Estou usando aqui um máximo, uma planta já adulta, grande. Né? 5 litros de calda por planta. Né? Então, me dá o quê? Eu vou ter que ter 5,5 gotas para cobrir uma planta com fluxapiroxade. E vou ter 11 gotas de piraclostobina para cobrir uma planta. Então, você veja. Estou colocando 5,5 gotas do ingrediente ativo em uma planta do fluxapiroxade. Estou colocando 11 gotas só de piraclostobina para cobrir uma planta adulta. Ou seja, o quanto se coloca pouco por planta. Você colocou 1.000 litros de calda, mas o produto que você colocou só foi 5,5 gotas do ingrediente ativo, que é que realmente funciona, para cobrir uma planta total adulta. Então, você vai pegar 5 gotinhas da fluxapiroxade e 10 da piraclostobina para pulverizar uma planta toda, cara. É muito pouca muito o volume pouca. Do ingrediente ativo, da molécula química, que chamava de princípio ativo antigamente, hoje se chama ingrediente ativo, né? Para cobrir uma planta adulta, de porte alto, com muita folha. Então, como é que eu quero pegar 5,5 gotas de um produto com mais 11 gotas de outro produto para cobrir uma planta dessa, com tecnologia baixa? Então, eu tenho que ter alta tecnologia, um bom sistema de pulverização, seguir todas as regras da tecnologia para que essas 5 gotas aqui e meia e as 11 gotas cubram 100% da planta. Eu não estou pensando aqui que eu estou pulverizando 1.000 litros, não. É? 1.000 litros é de água, cara. É de água. Eu tenho que pensar na quantidade do ingrediente ativo que eu colocar por planta. Hoje se fala em se colocar ml por hectare, gotas por planta. Antigamente se falava de colocar quilos por hectare. Hoje não. Então você veja aí. O que se coloca por planta hoje é muito pouco em termos de ingrediente ativo. Então você tem que ter muito cuidado na hora de você pulverizar. Porque se você já perdeu metade da sua calda por erros, vazamento do pulverizador, né? Bicos que estavam velhos demais, que estão não pulverizando, mas estão irrigando a planta, né? Aí você tem condições climáticas difíceis, pulverizadores mal direcionados, quebrados, mal cuidados, você tem o pH errado, você errou na dose, não estou espalhante ruim, aí você quer que essas 5 gotas funcionem? É muito difícil. Entendeu? Então precisa muito tecnologia para você entender que você está colocando ali gotas do ingrediente ativo por planta e não 1.000 litros por causa. Não estou colocando 5 litros do orquestra por planta. Estou colocando, é 5 litros de água por planta. Né? Então, estou colocando 1.000 litros de calda. Se usar 1.000 litros, que a maioria não está fazendo, não use isso, use 600, 800, sei lá. Né? Até, depende de cada situação. Né? Se o pulverizador é mãozinha, se o pulverizador é turbina, sei lá o que estão usando. Né? É. Então, cada situação é diferente. Então, mas veja bem isso. No caso, por exemplo, de eu pegar o fórum em uva para combater o míldio. Leia bem, eu estou combatendo uma doença altamente agressiva. É uma situação climática adversa, que é chovendo. Porque míldio é um cromista que só vai atacar a planta em época de chuva. Só tem míldio se tiver umidade, se tiver água livre na folha, se tiver chuva. Né? Míldio é um cromista, não é fungo, é um cromista que precisa de água para se reproduzir. Né? Então, vou aplicar o fórum, que é o de metamorfo. Tem 500 gramas de metamorfo por cada quilo de fórum. Ele é o grupo H5.
Não é fungo, não é fungicida, é cromicida. A dose recomendada é 250 gramas do ingrediente ativo, né? Por hectare. Para você poder usar, né? Do metamol, né? Se a dose de 500 gramas do ponto comercial, começa 50%, 50 gramas de metamol por hectare. No volume de casa, 600 litros por hectare. Pode ser 500, 600, 650. Alguns fazem até com um pouco menos, com 400. Né? Mas em média, 600 litros de calda por hectare. Eu vou colocar 360 ml por planta numa uva adulta. Tá certo? A densidade, que eu não sei se está correto esse meu cálculo aqui, se é 3x2 mesmo, que tem alguns, até um pouco mais, né? 3x3, não tem? Tem, 3x3, tem 3,5x1,5. 3x2, que dá mais ou menos essa quantidade de planta aí. 3x2 também tem aí na região, né? Sim. Tem 3x2. Mas se mudar a densidade de planta, já muda o cálculo também. Né? Vamos considerar esse valor aí. 3x2, 1.666 plantas por hectare. Né? O que é que eu estou colocando? Eu estou colocando aí, ó. 1 grama do dimetomol para cobrir 6,6 plantas. 1 grama. É? E cada planta vai pegar 0,5 gramas de dimetomol. Você veja bem. 0,15 gramas de dimetomol, que é o DMM, para eu cobrir uma planta de uva. No período chuvoso para míldio. Tá certo? Então, são 300 ml para cobrir uma planta. Então, se eu não tiver uma tecnologia muito boa de aplicação, né, eu não vou conseguir colocar 1 grama em quase 7 plantas. Porque grande parte eu posso estar colocando no ar, pressão alta demais, 3, 4 metros de altura a pressão, uma parte está indo para o chão derramando nas mangueiras que estão furadas, né? A cauda mal preparada, os bicos muito velhos, né? Espalhante ruim, pH ruim. Aí eu vou querer colocar a responsabilidade todinha em cima do dimetomol, que ele sozinho deu conta do mercado, deu conta da situação, combate a doença. Não. Eu estou colocando pouco produto por planta, portanto, tem que ter alta tecnologia de aplicação para que eu controle essa doença. Então, tem que fazer esses cálculos e entender. Nós estamos colocando 0,15 de grama de metamorfo por planta. É muito pouco, cara. Para molhar bem uma planta e controlar uma doença tão agressiva como é o míldio. É. Mais alguma pergunta aí? Não, professor. Pode tocar aí. Vamos para frente. Questão da água, né? Sempre se pergunta. O que é importante você saber sobre a água? Primeira coisa. O pH da água. Ele é bom ou ruim? É bom saber. Mas interessa o pH no final é o da calda pronta. Mas uma água que está com pH 8, eu posso levar para 10, né? Uma de 4 posso cair para 2, né? Então, mas possivelmente tem uma cauda boa. Mas o importante que é? Dureza da água. Isso aqui é importante. Qual é o percentual? Quantos miligramas por litro de água tem de carbonato de cálcio? A gente sabe que é uma água. Até 100 miligramas é uma água boa. 150 é suportável. Acima de 150, começa a ter problema. Mas tem regiões no Brasil, aqui no Nordeste também, que tem 480, 500 ppm de carbonato de cálcio por litro de água. São águas muito duras. De você com dificuldade muito grande para você conseguir fazer uma calda de qualidade. E nós não temos o costume de analisar a dureza, professor, das nossas águas. Então, professor, falando dessa dureza da água aí, o ideal seria fazer análise da água, tipo, pelo menos em cada semestre fazer uma análise em laboratório. Sim, você manda fazer, se você vê uma você aproveita e manda fazer de tudo lá, completa, que é barato e fácil de fazer. Você pede pH, você pede a dureza, pede o que for possível fazer, né? Para você entender se sua água tá boa ou tá ruim. Porque tem águas como essa que tá na parte de cima, uma água linda, azul, perfeita. E tem essa de baixo, que é uma água cheia de impurezas. Né? E você vê também a EC ou CE, tudo faz, da água. Há regiões que a água está abaixo de 0,1. Água mineral, perfeita. Né? Tem água de 1, que é boa, mas tem água também de 4,5 de CE. Então, a quantidade de sais é muito elevada. A quantidade elétrica é muito alta. Né? Aí você ainda coloca adubos foliares dentro dessa calda.
já está com a EC em 4,5. Você coloca lá um bocado de sais, né, de adubos foliares. Isso vai para 5, 6, 7 ou 8. E só aguenta 7, meu patrão, se for algodão ou beterraba. Né? Talvez se intoxica a planta, porque o teu EC ou a tua CE foi lá para cima. Né? Porque não se mede na água como é que está, quantidade de sais. Né? E não se vê também material em suspensão. É lógico que você está trabalhando com um poço profundo, né? Aí você tem esses poços, a água é uma água geralmente mais limpa, mas nem sempre é tão limpa. Às vezes tem sílica nela. Às vezes tem quantidade de boro elevado nela, que vem da rocha lá de baixo. E se você trabalha, por exemplo, com água de rio, a água de rio, conforme chove e conforme essa água anda, ela vai mudando de qualidade. Ela vai transportando matéria orgânica, vai transportando adubos residuais, vai transportando materiais que a rocha está liberando. Pode ser ferro, pode ser boro, pode ser cálcio, pode ser magnésio. Conforme a rocha que ele passa, vai liberando. Então, a gente não costuma olhar a qualidade da água de pulverização. Não é só pH. pH é importante, é. Mas não é o principal. Mas dureza, AEC e materiais de suspensão. Para você escolher uma água de qualidade. Várias empresas que eu conheço, que eu recomendo, estão transportando a água em caminhões-pipa. De poços profundos bons. Para ter qualidade na cauda de pulverização, que é muito mais barato você transportar água no caminhão-pipa para pulverizar, do que gastar dinheiro com a pulverização, com produtos, com máquinas, com gente, e não funcionar o produto. É o custo-benefício que tem que ser considerado. Uma pergunta sobre água ou não? Vamos para frente. Pode passar. Então, fotólise, o que quer dizer isso? O próprio não está dizendo que é a degradação da molécula pelo sol. Todas as moléculas, elas têm baixa sensibilidade, alta sensibilidade ou são estáveis. Né? Aqui alguns exemplos. Né? Você vai ver aí na tela que tem alguns neonicotinoides que são altamente sensíveis ao sol. E tem outros que são muito tolerantes ao sol. Que é a insolação. É o efeito da luz solar sobre a molécula. Isso é química. Isso não é agricultura pura. Isso não é só na fisiologia, é química. A molécula não tem estabilidade para o sol. Você tem exemplo aí de produtos que tem 2,4 horas. Né? E tem produtos como acetamipê que são muito estáveis. Né? Então, você, numa situação dessa de petrolina, no período seco, que não chove, onde as pragas sugadoras estão atacando mais, né? Você tem que colocar um neonicotinoide, que tem alta estabilidade à fotólise. Né? Isso, todas as moléculas têm isso, todas. Se as piratórias, é a mesma coisa. Você vê a relação aí. Tem piratório com 24 horas e tem piratório como Fastar, que é a fosfometrina, que é muito lenta, é acima de 40 dias também. Você tem a deltametrina, você tem o lambda-xalotrin, que são moléculas muito estáveis. Então você tem que colocar piratórios que sejam muito estáveis à questão da luminosidade, da fotólise, e nós também muito estáveis. Isso vale para todas as moléculas. Se você entrar no site, né, PPDB, né, colocar PPDB inseticidas, vai ter lá todos os produtos, você tem a fotólise de todos eles. E sabendo que já tem esse trabalho, só é mandar aqui para a gente, via vocês aí, via Agropólias, que a gente manda a tabela para o turinho que você trabalha, a fotólise dele. Inclusive, professor, tem esses produtos biológicos também, né? Que alguns têm a sensibilidade à luz, né? Alguns, vamos dizer assim, todos, né? Praticamente todos, né? Todos, né? Os produtos biológicos, a grande limitação dos biológicos, na minha opinião, são duas. Primeira delas, a questão climática. Que o produto biológico, ele tem estabilidade no clima. Alta temperatura, né? Alta luminosidade e baixa umidade do ar. Esse é um grande problema que tem os produtos biológicos em gerais, para que eles suportem. Alguns, né, têm limitações de pH seríssimas. Alguns precisam de pH de 7, como o HZNPV. E um BT precisa de pH de 5,66. Também limita a eficiência deles. Né? E alguns precisam ser conservados, refrigerados, em temperatura ideal. Porque se você colocar no meio ambiente, ele morre, não suporta. Esse é um dos grandes problemas. O segundo qual é?
informação para o produtor rural. Entender que molécula química tem uma estabilidade muito maior, muito superior aos biológicos. E não querer tratar biológico como se fosse qualquer molécula química. A informação do produto, um a um, tem que chegar ao produtor rural. E as empresas têm que ter essa capacidade de ter equipe, de ter conhecimento para levar ao produtor o biológico e a informação de como usar esse biológico. Que eles funcionam muito bem, mas eles são limitados por essas questões climáticas, questão de metodologia de aplicação, de dose, horário de aplicação, uma série de coisas. Né? Que o futuro vai ser você equilibrar químico e biológico. Mas a minha preocupação é, se a gente for nessa onda que se criou aí de pegar e querer multiplicar biológico em propriedades, em caixas de água, com tubo Venturi e com fubá de milho, sem nenhum critério técnico, não é por aí que funciona, não. E me desculpe. Que o Brasil está passando por essa fase. Você chega na propriedade que estão aí umas caixas d'água, um tubo Venturi, mexendo lá e bota fubá de milho, bota o produto e vai multiplicar. Sem nenhum critério técnico. Não é por aí. O biológico ele tem limitações e precisa de conhecimento técnico muito mais do que os químicos. Né? E tem pessoas multiplicando produtos que não podem ser multiplicados. Não vou entrar aqui em detalhe, não. Né? Porque fica chato. Mas estão multiplicando produtos que não podem ser multiplicados. Não tem como você multiplicar, mas estão tentando multiplicar. Na verdade, eles estão diluindo, na verdade. Então, biológico é o futuro. Mas precisa ter ajustes climáticos, né? E conhecimento técnico para o produtor rural. Né? Senão, nós vamos passar por uma fase crítica de queimar um sistema, de queimar os produtos que são muito bons. Principalmente o horário de aplicação, né, professor, desses produtos? Horário que você tem que ver, a umidade, temperatura, vento, método de aplicação, se vai ser via goteiro, se é via pivô, se é via micro, se é pulverização, é uma série de coisas. Né? Se é para aquele alvo mesmo que eu quero, né? Se ele tem feito daquele alvo, está comprovado, porque senão vai chegar muita gente com um produto milagroso. Né? Que serve para piolho, bicho de pé, carrapato, certo? Serve para frieira, pano branco, pano preto, né? E nenhum funciona no final, né? Porque o brasileiro é assim, tem uma oportunidade, aí esquece de aproveitar daquilo ali, né? E termina que o sistema que é bom, você destrói. Vamos para frente. Questão do alvo, né? Ora, se eu quero controlar patógeno, eu tenho que atingir o patógeno. Né? É evidente, né? Então, vem para eu entender. Onde é que o patógeno está? Qual a posição dele? Né? Onde é que ele fica? Onde é que ele se esconde? Como é que ele se comporta? Se não souber isso, eu não vou atingir. Ele está no solo? Como, por exemplo, o escarlate roxo, que é um fungo terrível, que está atacando muita melancia, muita cebola, está atacando maracujá, tomate, pimentão, né? Soja, repolho. Né? Então, por aí afora vai. Pode, a qualquer momento, atacar uma uva também. Ele pode se adaptar a uma uva, a qualquer cultura. Porque um patógeno tem uma capacidade muito grande. Ataca amendoim, certo? Demais. Né? Então, a cada dia está aumentando o número de plantas que ele ataca. Como cenoura, beterraba que não é atacar, está atacando. Repolho não atacava, está atacando. Né? Então, ele é do solo. Se ele é do solo, dificulta o controle, porque ele fica dentro do solo. Então, se atingir esse patógeno não é fácil. Né? Mas pode ser uma lagarta da parte aérea, e de folha de caule, porque é mais fácil você fazer o controle, porque ela se expõe mais. Mas se é um trips, já dificulta mais, porque o trips é uma praga que se esconde. Né? As lagartas, por exemplo, como uma plutela, uma tuta absoluta, uma helicoverpa armígera, por aí afora vai, ela se expõe mais. É mais fácil você atingir. Professor, falando de alvo, rodando aqui no campo, a gente tem uma certa dificuldade no controle da cochonilha. Entendeu? A gente tem um sério problema no controle da cochonilha, entendeu? Eu queria ver com o senhor a questão de volume de cauda, como é que a gente poderia ser mais assertivo no controle da cochonilha? Vamos entender primeiro o seguinte, entender a praga. Cochonilha era uma praga secundária, hoje é a praga principal em algumas culturas, né? Crescendo bastante. Entender que era, a cochonilha é uma praga que eu sempre digo que ela é uma galinha de pinto.
Né? Onde tem uma cochonilha adulta, embaixo dela está cheia de ovo e ninfa. Está chocando. Então, o primeiro princípio é esse. Se eu sei que tem um adulto ali, embaixo dela tem ovo ou ninfa, para que eu controle uma cochonilha, eu tenho que fazer aplicações no mesmo dia, na mesma bomba, um produto para adulto e um produto para a fase de ninfa. Porque se você matar o adulto, as ninfas continuam se desenvolvendo. E pode ser 150, 200 ou 300 adultos ou ninfas por cada adulto. Né? Você já contar mais 300 ovos e ninfas para um adulto de cochonilha. Você matou um adulto, você deixou 150, 200, 300 ninfas ali vivas. E os inseticidas para adulto não matam ninfa. Para ninfa são os ninficidas específicos. No mercado tem pelo menos 4 produtos bons no mercado. Né? Que são excelentes para ninfa. Né? Então, professor... A primeira regra é essa. Eu tenho que botar no mesmo momento, na mesma bomba, no mesmo dia, né? um produto para o adulto e um para a ninfa. Essa é a primeira regra de todas elas. Segundo, entender que os produtos para ninfas são produtos fisiológicos. Todos eles. Porque eles pegam a fase jovem, na mudança de pele. Então, produtos fisiológicos só funcionam bem em pH de 5. Nessa aula de vocês aí, com pH de 7,5, 8, e talvez em algum momento até um pouco mais, ou um pouco menos, se eu colocar e se eu aplicar um fisiológico num pH de caldo de 7,5, ele não funciona com eficiência. Porque ele precisa de 5. Fisiológico, em geral, só são eficientes em pH de 5. Então, eu tenho que regular o pH da calda fisiológica. Eu tenho que colocar um espaço adesivo de altíssima qualidade para levar o produto para onde estão as ninfas e os adultos, que eles se escondem. Ninfa e adulto de cochonilha são pragas que se escondem bastante, estão protegidas geralmente. Em uva é terrível, porque as coisas ficam entre a casca da uva e o caule. Dificulta o molhamento. Dificulta muito o controle. O controle tem que ser quase que pontual, localizado. Bem feito. Se é uma turbina, os bicos da turbina tem que ser para lá. Se é o mãozinho, os bicos da mãozinha tem que direcionar para o caule. Bem direcionado, com o ângulo correto. Com o bico correto, bico cônico, não uso bico leque. Bicos novos. Né? Pressão correta para você molhar bem. Dose. A dose tem que ser a máxima. Consigo falar de trips e cochonilha, sempre trabalho com a dose máxima de bula. Nunca menos. Sempre dose máxima. Volume de cauda, para dar um molhamento perfeito. Até um pouco de escorrimento no caule. É. Então, aqui na Ibiapaba e outros estados do Brasil, a cochonilha começou a atacar muito o maracujá. As pessoas que fizeram o tratamento bem feito, erradicaram. E se você colocar o nificida junto com o adulticida, você quebra o ciclo dela, ela não retorna fácil. Se você está só para adulto, você mata hoje, com 4, 5 dias tem de novo. Com o mês está tudo infectado de novo. Então você tem que quebrar o ciclo dessa praga. Você quebra como? Quando você mata o adulto e mata o ninfa. Aí você quebra o ciclo dela. Né? Então você faz tudo isso. Tecnologia de ponta, pH bem regulado, espalhante bom, volume de cauda correto, um bom molhamento, né? Tudo certinho, as doses máximas, aí você consegue controlar a cochonilha sem muita dificuldade. Um problema que a uva ainda tem é a falta de registro de produtos para ninfa, né? Em uva. Nem todos são registrados para cochonilha em uva, porque é uma praga, digamos assim, teoricamente recente, embora seja antiga, mas como praga importante é recente. Né? E outra mas coisa, se você for direcionado por caule, na época que você não está colhendo, não vai ter problema. Não vai dar residual, não. Então, na realidade, os maiores ataques de cochonilha nas áreas de uva aqui é no final do ciclo. Uhum. E aí, nesse período, quase não pode aplicar muito produto, consequência de resíduo. Mas, olha, em geral, ela vai estar em estado grave no final do ciclo. Mas já vem lá do começo. É porque nós produtores... nos esquecemos de fazer monitoramento de cochonilha. Quase ninguém faz. Se você monitorar a cochonilha desde o início, e você ver que ela está iniciando, porque ela vem ascendente. Ela vai subindo na planta. É? Então, lá no caule, no colo da planta, já tem o foco de cochonilha. Se você combater esse foco inicial no colo da planta, lá embaixo, nos primeiros 30 centímetros de caule, ela não sobe.
É porque te deixa explodir a população de cochonilha para depois de estar e controlar. Né? Isso é o que tem visto em cochonilha, é isso. Né? O clima favorece, a planta favorece, não se monitora. Quando se vê o estrago, quando se vê já galho secando, planta morrendo, é que vai correr atrás dela. Isso vale também, aconteceu com a mosca branca, aconteceu com o trips, pulgão em algumas regiões. Né? Então, essas professor, pragas que são desse segmento, pragas picadoras, acontece isso. Professor, monitora. Tem um participante aqui nosso da live aqui, o Vitor Almeida, ele quer saber qual seria o produto para pegar a fase jovem e a fase adulta. Vamos fazer o seguinte, passe a pergunta com o contato dele, porque tá responder, falar sobre produtos, falar sobre dose, mistura, intervalo, numa live, não pega bem. Porque, vou dizer a você, nós vamos ter que colocar produto de várias empresas diferentes. É? Não é que eu seja proibido de falar aqui, não. Mas eu acho que o momento não é esse. Mas se me passar o contato dele, ou eu passo para você, eu lhe dou a sequência de produto, a mistura correta, né? E dos produtos, tranquilamente. Faço isso para você até amanhã, se for possível. Tá, né? Ok, professor. Né? Tá. Agora, eu queria me reservar o direito de não citar nome de produtos, né? Específico para cochonilha em uva, assim, na internet. Porque isso pode gerar críticas, gerar constrangimento a pessoas, então é melhor evitar isso. Tranquilo? Tá ok, professor. Tá ok. Vamos lá. Sobre o patógeno, o que é que eu preciso saber, o que é que eu preciso me preocupar? Porque tecnologia de aplicação envolve tudo. Primeira coisa, eu tenho que saber quais os sintomas que esse patógeno está causando na planta, qual os estados de vida dele, fazer um bom diagnóstico presencial, lá no local. Isso é essencial que se tenha, essas informações. Tá certo? Por exemplo, qual o estado de vida que está esse patógeno? Eu acabei de falar. O estado de vida o quê? É a fase do patógeno. Falei agora. É cochonilha. Adulto, a cochonilha tem ninfa e tem ovo. Ou está só em fase de adulto? Geralmente, estão as três fases. Ou pode estar só uma. Né? Então, sabendo disso, eu posso recomendar o produto correto. Qual é o estádio que está do patógeno naquela planta? Se for míldio, o míldio está infectando, está esporulando. Como é que está a situação do míldio? Oídio, mesma coisa. Se é um trips, qual é a fase que está o trips? Qual é a fase que está o trips? Aí eu posso controlar o trips. Vou dizer para aqui, se eu pegar aqui um cromista, que pode ser uma fitófora, pode ser um míldio, um pítio, né? Pode ser uma peronóstica, uma alburga, uma brema, qualquer um desses aí. Né? Eles vão ter o esporângio, né? Que vai me liberar os oócitos, né? Eles vão liberar sempre na parte noturna, na presença de alta umidade. Eles precisam de falta de luz, ausência de luz e alta umidade. E se tiver um ventinho ali de 10 km, 12 km, melhor para ela ainda. Né? Esporula à noite. Ele esporula, né? Quando libera os oósporos, né? Você já pode entrar com um produto específico, que é o Foro Plus, que é o de metamorfose. É um produto para fase de esporulação específico. E pega as outras fases, pega também. Mas o grande nicho do dimetamorfo é a esporulação. Professor, na fase de infecção tem os produtos. Professor, por isso que o produtor sai da sua fazenda, da roça, à tarde, quando chega no outro dia, está cheio de milho, está todo esporulado. Isso. A esporulação era sempre noturna. Na face inferior da folha, sempre protegido, o míldio não vai esporular na face superior, é sempre na face inferior, na presença de água e na ausência de luz, é patógeno noturno. E o crescimento dele é constante, porque o esporangiófilo ele é interno, o que sai ali é o esporangio com para abrir a pústula. Aí ele depois de 30 minutos ele insiste, ele para, ele, no, assim que ele libera, precisa de água, para ele se movimentar na água, para ele hidratar a sua pele, ele precisa ser hidratado para que ele perca os seus apêndices de movimento e ser guiados. Ele insiste e depois ele vai criar outro germinativo e, por fim, ele vai infectar. Isso aí pode levar esse sistema todinho aí algo em torno de mais ou menos, vamos pensar aqui, 4 horas,
ou 10 horas. Ele é muito rápido. O período em que ele esporular e ele infectar, ele é muito rápido. Ele é muito agressivo. Os cromistas, como fitófora e mildio, são muito agressivos. Eles são destruidores de planta mesmo. E uma pústula dessa, uma mancha dessa aqui, que está na foto aí que vocês podem ver, essa mancha bem, um pouquinho acidentada bem aqui, que está mostrando aqui, essa mancha, ela pode gerar 20 mil manchas. Às vezes até mais. Por isso é que, quer dizer, em 4, 5 dias, você pode perder uma área inteira. Porque a proporção de uma mancha se multiplicar em 20 mil, em 3, 4 dias, é muito severa. É muito agressivo. Você sabendo disso, você tem que ser tão severo quanto o patógeno é. Então, usar alta tecnologia, produtos corretos. No caso, o foro, eu iria colocar o foro para a fase de exploração. Para a fase da infecção, tem outros produtos no mercado e muito bons. Mas muito bons mesmo. Nós temos no Brasil produtos excelentes para míldio. Para todo o grupo de cromistas. Míldio, pítio, fitófora, burgo, bremer, tachisfaere e por aí afora vai. Agora, é para que você coloque ao mesmo tempo um para exploração e um para infecção. E não é querer que o fórum sozinho resolva. Não vai resolver. Porque se você botar exploração, a mancha ficou lá crescendo. Porque essa mancha aqui, o esporangiófilo, ele vai crescer igual a tiririca. Dentro dessa folha. Ele cresce permanentemente. E esse crescimento ele é muito rápido. A mancha sai de uma pontuação para uma mancha grande em 3, 4 dias. Né? Então, tem que ter muita atenção com isso. Né? Já o cabotop, por exemplo, é para, quando ele está aqui, iniciando a infecção. Você tem o foro para exploração, você tem o cabotop aqui para o início da infecção. Quando ele está emitindo um apressório e vai infectar. O cabotop, que é a piraclostomina, ele não vai curar uma mancha estabelecida. Ela vai impedir que aquele patógeno infecte a planta. Ele é um preventivo. A estubiolina como um todo, elas são preventivas de infecção. Estubiolina não são curativas da infecção. Né? Quem cura a infecção é metalaxil, simoxanil. Ah, isso aí sim, eles são... É, metalaxil e o benalaxil são. O simoxanil já é um pouco anterior, né? Mas metalaxil e benalaxil são para infecções. Foro de metamorfo, para exploração. Piraclostomina, para germinação e apressório e infecção inicial. Então, cada produto desse tem uma fase do patógeno que ele é mais eficiente. É. Mobilidade de uma molécula na planta. O que é mobilidade? É a capacidade de deslocamento do ingrediente ativo na planta. Por exemplo, se eu tiver um plantio lá que pode ser qualquer cultura, manga, uva, tomate, não interessa. Pode ser maracujá, pode ser acerola, né? E eu apliquei um produto de contato. O que quer dizer isso? Não está escrito lá, nas bolas está escrito modo de ação, contato. Eu estou dizendo que esses produtos não têm mobilidade na planta. Se eu digo que ele é translaminar, a mobilidade deles é de uma face da folha para outra face da folha. Face para face. Mesostêmico, mobilidade no sistema de cera da planta. Quanto mais cera a planta tiver, mais ele se agrega, mais ele se fixa, mais ele tem eficiência. E o sistêmico é aqueles que penetram na planta e circulam acropetalmente. Quer dizer o quê? De baixo para cima. Você aplica nas folhas velhas, ele se transporta para a folha nova. Você aplica no sistema radicular, ele absorve para as folhas. Os produtos sistêmicos nossos não descem para o sistema radicular. Eles só fazem subir. Eles são de baixo para cima. Eles são acropetais. Então, isso é uma relação que eu estou dando aqui a você de ingrediente ativo com a planta. Não tem nada a ver com o patógeno nem com a eficiência. Entendeu? Então, a relação do ponto de vista de contato, translaminar, mesostêmico e sistêmico, é uma relação direta da molécula que eu estou aplicando, do ingrediente ativo, com a planta. E é evidente, se eu vou colocar um ponto de contato, eu tenho que me cercar de mais cuidados ainda para fazer uma perfeita distribuição na planta, porque ele não penetra, ele fica por fora, ele é um protetor externo. Se ele é um sistêmico, mesmo com tecnologia mais baixa, mas ele absorve, se eu estou no gotejo, ele absorve, não continua de ver gotejo, né?
um sistema via gotejo, um fórum via gotejo, por exemplo, um cabo topo via gotejo. Então, ele vai absorver pelo sistema radicular e vai transportar para a parte aérea da planta. Então, os sistêmicos requerem menos tecnologia do que um contacto. O contacto requer muito mais tecnologia, muito mais cuidado para ser eficiente. Isso mostra, professor, isso mostra a importância da tecnologia de aplicação, né? Uhum. Outra coisa que a gente tem que considerar é que as embalagens modernas de hoje já tiraram o que estava escrito lá, modo de ação de contato, modo de ação translaminar, modo de ação mesostêmica, modo de ação sistêmica. Isso foi tirado, a palavra modo de ação. Professor, existe uma certa dúvida quanto à questão de modo de ação e mobilidade do produto, né? Como é que o senhor explica isso? Mobilidade, estou dizendo aqui, é a relação da molécula com a planta, independente do patógeno. Ah, quer dizer, e o modo de ação o que é? O modo de ação é uma relação do ingrediente ativo com o patógeno. Eu posso ter um produto de contato que tem um modo de ação num patógeno muito melhor do que um sistêmico. Que modo de ação o que é? Modo de ação é a interação química do ingrediente ativo que eu pulverizei com alguma substância do patógeno, que seja uma praga, que seja uma bactéria, que seja um fungo, um cromista. Por exemplo, eu peguei um produto, eu pulverizei contra uma lagarta. Né? O produto, ele é de contato com o fisiológico, por exemplo. Então, eu apliquei, ele vai tentar em contato com a praga, ele vai penetrar nessa praga, vai lá para o sistema de pele, mudança de pele, tegumento, lá tem a interação química do produto que eu apliquei com uma substância da pele da praga, que vai ou inibir a mudança de pele ou acelerar a mudança de pele. Esse processo é que mata a praga. Então, o modo de ação é uma relação do ingrediente ativo com o patógeno. Mobilidade é uma relação do ingrediente ativo com a planta. Tá ok, professor. Tá certo? Então, mas não quer dizer que o de contato ele seja pior do que um sistêmico. Não. Muitos de contato são produtos melhores do que sistêmicos. E nós, brasileiros, cometemos o erro em grandes culturas, pegando médias culturas pequenas, de deixar ou reduzir muito o uso dos produtos de contato e passar a usar muito o sistêmico. Né? Se deu preferência muito aos triazóis, às tubirulinas, às carboxamidas. Né? E esquecemos muito de usar os produtos de contato, que são essenciais serem usados. Hoje já se sabe que muitas doenças de grandes culturas só são controladas quando você associa um sistêmico com um de contato. Para você controlar várias doenças, é preciso ter um de contato. Você tem um clortalonil, tem um metiram, tem um manébio, um zinébio, por aí fora vai. Então, nós temos que entender isso. Nós temos que voltar a repensar o uso dos contactos. Entender que eles são essenciais, tanto para o controle direto, como para a quebra de resistências. Contactos são produtos multissítios, que não podem ser relegados a segundo plano. Esse negócio de dizer, não, são produtos fracos, são produtos comuns, são produtos antigos. São antigos? São, mas não são fracos nem são comuns. Eles são bons, eficientes e têm que ser usados, né? Junto com o sistêmico. Senão, não perdeu os sistêmicos e a eficiência deles, por selecionar a resistência e fazer com que os patógenos não sejam controlados perfeitamente bem. Alguma pergunta mais? Não, pode seguir, professor. No final já, não sei como é que está o nosso tempo aí. Você me desculpe ter que ser um pouco rápido, porque são muitos assuntos e a gente não pode ser muito lento, porque senão não fala o que tem que falar numa hora. A questão de misturas. Olha, mistura é recomendado tecnicamente. Eu recomendo, nunca use produto puro, sempre use produto em mistura. A mistura ela é o melhor método de controle, é o mais recomendado tecnicamente. É o mais econômico dos controles, é em mistura. E é legalmente correto. Né? É legalmente. Ninguém pode, em local nenhum desse país, proibir que o produtor faça mistura. A mistura, ela é legal. Né?
Agora, a mistura que é feita no Brasil, as misturas, na verdade, são misturas sem conhecimento técnico. Se mistura por misturar. Tem gente que mistura uma embalagem que tem um rótulo amarelo, outra vermelha, outra azul. Né? Se mistura por rótulo. Se mistura porque alguém recomendou, né? Sem nenhum critério técnico. E nós temos que entender que há quatro possibilidades de misturas. Vou falar isso aqui só como conceito, que nós não podemos falar sobre as misturas no Brasil, porque se eu for falar sobre mistura de inseticida, são 4 horas. De fungicida leva 4 horas. Dos comistos leva 2 horas e meia, para se falar. E para bactéria leva mais 1 hora. Mas vamos falar aqui um pouquinho sobre mistura. Nós temos quatro possibilidades. Quais são as possibilidades? Você fazer misturas sinérgicas, aditivas, análogas e antagônicas. Sempre que você for misturar, um desses 4 casos aqui acontece. Vamos começar pela de baixo, pela antagônica, que está aí em vermelho. Né? O que é uma mistura antagônica? É quando eu associo no mesmo tanque de pulverização 2 ou mais ingredientes ativos e essas moléculas elas têm o mesmo sentido de ação com modo de ação contrário. Isso acontece demais com inseticida no controle de pragas. Com cochonilho isso acontece. Acontece com mosca branca, com helicoverpa, com trips, onde você mistura 2 ou mais inseticidas, ela mistura 3 ou 4, e quando você acaba de misturar, as moléculas são, no modo de ação, dentro da praga, uma contrária à outra. A planta não sente nada, porque a relação da molécula com a planta está perfeita lá. Que ela seja de contato, que ela seja de sistema, não interessa. A planta suportou bem, a planta pouco interessou aquilo ali. Mas na praga, no modo de ação, que é a interação química dentro da praga, uma molécula vai destruir a outra. Às vezes, se coloca 3 ou 4, 2 se destrói, 2 fazem efeito. Ou 3 se destrói, 1 faz efeito. Ou então, nenhuma das 4 fazem efeito. Então, fazer mistura antagônica é muito comum no Brasil, principalmente no controle de pragas. É terrível. É terrível que se vê isso aí. Porque se mistura sem conhecimento técnico, sem entender o modo de ação e o ciclo de ação de cada molécula. Daí é que tem esses números agora nas embalagens. E é para evitar que você comece a misturar errado. Mas vai demorar um pouco também para as pessoas entenderem aqueles números. Né? Se é o grupo 3, se é o grupo 10, se é o 4, se é o 2A, se é o 3C. Quer dizer, vai demandar tempo ainda para se entender isso. Né? Mas o cuidado é esse. Não fazer mistura antagônica. Ah, mas eu não sei quais são. Quando você for misturar, principalmente as fazendas maiores, pega a relação de quanto vocês têm. Ah, eu trabalho aqui com 20 inseticidas, com 20 fungicidas. Pega esses produtos, leva na agropólias, né? Procura peixinho, ou qualquer dos meninos lá, diz, olha, eu tenho esse produto aqui, eu vou usar. Pede lá o Aliomar, né? Ou mais alguém da Basco, que tem conhecimento disso, que me diga quais são as misturas que eu posso fazer, que eu não posso aqui. A gente responde, cara. Professor? Independente de qual foi a empresa. Professor, eu vou estar... Logo eu vou estar, na próxima semana eu vou estar mandando para o senhor alguns produtos nossos aqui, para justamente a gente montar uma planilha de pulverização com essa trajetória aí, vendo essa questão das misturas sinérgicas, para a gente ser mais assertivo nos controles. Vou voltar aqui um pouquinho, aqui, tá certo? Não, você pode fazer. Várias fazendas no Brasil, empresas grandes, por exemplo, de Goiás e de Minas, elas mandam para mim a relação de todos que elas usam. Em geral, uma fazenda vai usar aí 30 fungicidas ou 30 inseticidas. Não usa mais do que isso. Passa a relação, independente de qual é a empresa que você comprou, de qual é o fabricante, leva na Agropólis, a gente pode tirar alguns produtos, adicionar outros produtos, ver se não está tendo produto demais e vai dizer, olha, essa mistura com essa, aí bota lá, essa com essa, correta, essa com essa, e vai dizendo qual é que você deve fazer. Qual é a antagônica? É o outro grupo que tem análogas. O que quer dizer análogas? É quando você mistura 2 ou mais produtos e eles têm o mesmo tipo de ação com o mesmo modo de ação. E tem muito isso. Você pega, mistura 2 produtos, 3 ou 4 e eles têm o mesmo tipo de ação, o mesmo modo de ação para aquela mesma doença ou aquela mesma praga naquela mesma planta. A planta suporta aquilo ali. Às vezes toxica. Às vezes dá fito. Porque quando você coloca 3 moléculas iguais, análogas, que tem o mesmo número, a mesma letra,
Por exemplo, você pega 3 do grupo 3, ou 3 do grupo 14, ou 3 do grupo 4, e você mistura, sem se dar conta disso, você triplicou a dose, você dobrou a dose. Você pode dar fito na planta, nesse caso, porque você colocou uma dose muito alta. E você pode dar uma chance àquela praga ou àquela doença dela se multiplicar muito mais e criar resistência. Porque superdose ou dose muito baixa, você promove nas pragas que nós chamamos de hormoligose. O que quer dizer isso? Você provocou a praga com 3 ou 4 moléculas que sejam antagônicas ou que sejam análogas, e você fez com que ela fosse provocada, uma parte morre, a outra não morre, aquela que não morre vai reproduzir muito mais, às vezes multiplica por 3 a postura, para ela se recuperar, para ela escapar daquele inseticida. É o sistema de defesa dela. Todos os animais têm isso. O seu sistema de defesa, que a gente chama de hormoligose. É você multiplicar a praga quando você estava querendo controlar a praga. Essa revoada de cochonilha, revoada de tripe, revoada de mosca branca, revoada de helicoverpa. Tudo isso é em função, a maioria dos casos, de moléculas antagônicas e de moléculas análogas, aplicadas indevidamente. Então, você nunca pode fazer antagonismo em hipótese alguma e não fazer misturas análogas. No milde acontece a mesma coisa. Às vezes está colocando no milde 2 produtos, mesmo que seja ingrediente ativo diferente, de fabricantes diferentes, em revendas diferentes, né? Marcas comerciais diferentes, tudo diferente. Mas aquela substância dentro da embalagem lá, ela tem o mesmo sítio de ação, com o mesmo modo de ação, na mesma doença. Então, você colocou dose dupla. Você matou um bocado hoje, depois não mata mais, porque você criou resistência, você estimulou a resistência, favoreceu a resistência. Não é nem criar, a gente estimula e favorece a resistência. Essas são as duas misturas que não podem ser feitas em hipótese alguma. Professor, isso é terrível. Professor, infelizmente o nosso tempo já está acabando já. Deixa eu falar bem gente das duas aqui, 2 minutinhos eu termino. Tá ok. Aditivas. É quando eu associo 2 ou mais moléculas que elas têm sítio de ação e modo de ação diferente, na mesma praga. Aí é correta. Porque eu estou matando aquela praga ou a doença em 2 locais diferentes, com 2 modos de ação diferentes. Então eu tenho um controle muito grande. As moléculas se misturam no tanque, mas na praga elas se separam. Uma vai para um local, outra vai para outro. E elas matam de 2 modos diferentes. Tem 2 modos de ação diferentes. Aí é uma mistura extraordinariamente boa. Mistura cinética é quando eu boto 2 ou mais moléculas e uma potencializa o efeito da outra. Uma aumenta o efeito da outra. Eu falei há pouco tempo na orquestra. A orquestra tem a molécula do grupo C2 e C3. Uma age no complexo 2, outra no complexo 3. As duas são inibidoras de transporte de elétron. Quando a fulvoxaprilossade age no complexo 2, ela tira um monte de elétrons. Escapa um bocado. O que escapa, a piraclostrobina tira em seguida. Então, as duas moléculas trabalham, uma complementando o trabalho da outra, uma aumentando a eficiência da outra. São as melhores misturas que tem, são as cinéticas. Cochonilha, você pode trabalhar com misturas aditivas e pode trabalhar com misturas sinérgicas. Eu vou dar aqui um exemplo. Você usa o neonicotinoide mais o piretroide, são sinérgicos. Você coloca um fisiológico, você fez aditiva. Então, no mesmo momento, você pulverizou contra a cochonilha uma mistura sinérgica de um piretroide neonicotinoide, mais uma aditiva de um produto fisiológico, que vão pegar em locais diferentes, modo de ação diferente e estado da praga diferente. Aí você faz o controle mais fácil. Só que isso aqui demora muito tempo para se falar. É só entender esses conceitos aqui. Professor, Está aí para vocês o contato, está aí o telefone, está aí o e-mail. Eu preferia que alguém que quiser mais algum conhecimento entre em contato com vocês na Agropodas. Tá ok, com certeza. Você pode filtrar aí as perguntas, compartilhar as perguntas e mandar para a gente. Tá ok? Professor, nós vamos ter outro momento, outra live, para a gente adentrar mais nesses assuntos de tecnologia de aplicação. Como o senhor falou, tem muita coisa ainda para poder falar, né? E desde já gostaria de agradecer a todos que participaram da nossa live, que com certeza vai ter outros momentos para que a gente possa realmente adentrar nesse assunto e fazer mais explanação. Agradeço muito, professor Aleomar, pelo conhecimento, pelo conteúdo ministrado. Acredito que foi de grande importância para todos que estão participando.
e dizer que estamos aqui abertos a sugestões e que os clientes possam vir à Agropodas e nos trazer alguns problemas, trazer as suas dúvidas, e que aí eu mando para o senhor e a gente consegue solucionar esses problemas que tem no campo. Agradeço aí, professor. Eu é que agradeço a atenção das pessoas que estão conectadas com a gente, agradecer a Agropodas e dizer que, para mim, pessoalmente, Petrolina é um local que nós temos um carinho muito grande, e para mim a Agropodas vai trabalhar há vários anos com vocês aí, acompanhando vocês. Na hora que precisar, no dia que precisar, pode contar com a Basse, pode contar comigo, nós estamos à disposição de vocês. Muito obrigado. Obrigado, professor. Boa noite. Boa noite. Mas foi mais de uma hora, viu? Eu tava gostando mesmo. Acabou? Foi ótimo. Sai aqui. Foi ótimo. Agropodas. Parceria, credibilidade, compromisso. São mais de 24 anos atendendo com excelência. Somos além de preço, reconhecemos o valor do seu trabalho. Chega cá, a gente sabe o que você precisa, agricultor. Agropodas. O campo forte, o vale mais forte. Petrolina e Juazeiro.